Aqui é Mister, muito bem-vindos a mais um vídeo. Bom, galera, dessa vez eu vim trazer pra vocês mais um minigame aqui no canal. E bom, galera, é o seguinte, eu tô pensando aí um projetos. Estou pensando em começar a trazer 3 vídeos por dia, daqui um tempo, tá? Agora não dá porque eu vou viajar. De novo, Bi, Ed, não é por isso, por quê? Porque, tipo assim, se meus pais vão viajar, não tem como falar assim: não, pai, eu quero ficar em casa, né? Eu vou ficar em casa dormindo, hibernando. Não, eu não posso fazer isso. Então tem que ir com eles, entendeu? Tem que ir com eles. Porque eu sou um bebezinho de 5 anos. E bom, galera, dessa vez eu trouxe pra jogar com vocês um Egg Wars. E eu não estou sozinho, eu estou aqui com o Craft. Fala, galera, tô aqui. E aí, bebezinha, tudo bem? Sim, galera, é o seguinte, Bibi, por que que você tá com esse chapéu, mano? Sabe por que eu estou com esse chapéu? Sabe por quê? Porque eu estou a banho. E como sempre, o cabelo fica aquele cocôzinho quando eu tomo banho. Então, eu tenho que colocar alguma coisa. E por Bibi, esse chapéu é muito feio. Como assim você comprou esse chapéu? É porque, galera, na verdade ele é assim, ó. Ele é um chapéu de cachorro. Só que ele parece que eu fico com, sei lá, com capacete, assim, ó. Então eu coloco ele pra trás que fica melhor. Bom, de qualquer forma, vou entrar numa partida e eu já volto. Beleza, galera, entramos aqui em uma partida e, mano. A gente vai ganhar, né, total. Óbvio, né, Bibi? Óbvio. Óbvio. Eu não vou... Ah, mano, só roubou todos os meus ferros aqui, velho. Os mineirinhos aqui. Tá, total, então faz o seguinte. Faz aquela ponte bonita pro meio. Boa. Aí, beleza, pera aí. Só vou... Vamos aqui, então. Pegar aqui os bloquinhos. Aí. Boa, bebezinha. Já peguei os bloquinhos. Só vou fazer a metade aqui, porque eu não tenho muito bloco, não. Sim. Faz metade, pega então. Tudo aí. Ah, já vou ativar lá do outro, então, mano. Já vou ativar frenectividade aqui do bagulho louco. Boa. Aí, boa. Nossa, mano. Nossa, a gente tá muito bom. A gente vai ganhar isso aqui, juro, total. Mano, vamos ganhar isso aqui, velho. Vamos. Só bora, bebê. Só bora ganhar só aqui. Só bueira. Porque o Diminho aqui é... outro nível, tá ligado? Diminho é Diminho. Diminho é a força do Diminho. Sorry. Aí, ó. Pegar mais aqui. Aí, vambora. Velho. E pegar mais bloco. Agora o bagulho é rushar, tá ligado? Sorry. Sabe o rushar? Então, você tem bloco? Não. Quer que eu faça? Não. Beleza. Eu acho que aqui dá, ó. Só completa aqui também. Beleza, então. Vou fazer comida, porque eu sou obesa. Vamos lá. E obesa. Tô chegando. Gostam de comida. Ah, tô cara, chegando. O cara tá aqui roubando meu gerador, mano. Eu tomei posse, tá escrito Bibi nele, você não viu? Ah, tá escrito aí Chambras. Chambras? É nosso. Boa, vamos lá. Aí, nossa, faz a metade de dica de você, Bibi. Oh, os caras já tofuaram ali, véi. Onde? Ah, nossa, eu já gilei aqui, falei, caraca. Né, os caras não deu nem tempo de fazer a metade da fonte ali. É, véi, os caras são... É louco. Mito. Pera, meu Deus, quase que eu caí. Total. Nossa. Ah, não, Bibi. Olha a estratégia da menina, velho. Você já ouviu falar em estratégia? Óbvio, né, Bibi? Sim. Lobby. Cara, eu sou o mito das estratégias aqui, ó. Se liga, ó. Primeiro a gente pega uns blocos. Depois a gente vai pra lá com fome. Não dá nada. Eita, eu tô com fome. Bibi, traz comida aí. Total, eu simplesmente fechei todas as entradas e saídas desse bagulho. Meu Deus, tem mais uma entrada e saída. Ah, não, tem aqui. Buena! Total. Vai. Já fica aí fora, né, parceiro? Eu tô aqui fora. O cara vai aqui. Meu Deus, será que mano, vai mitar? Mano, entrar aqui ninguém entra. Mano, o cara vai mitar. Mitou. Você tá parado, ai, véio. Falei? Nossa, o cara mitou ali. Caraca, sério que já destruíram o bagulho do amarelo? Aham. Caraca, velho, eu vi o cara mitou completamente. Caraca, total, é o seguinte, mano. Vai. Sua missão agora é voltar pra nossa ilha, pegar uma picareta e trazer pra mim. Uma missão. Tá. Sabe quando eu tinha os meus primeiros pequenos? Sabe o que, que eu fazia? Oi. Eu pedi, eu falava assim, mano, você tem uma missão. Aí ele, qual é? Você tem que ir na cozinha, pegar um copo d'água e dar na minha mão. Juro, adivinha? Fogo. Depois de 15 segundos. Não, eu falava assim, você tem que voltar em menos de um minuto. 15 segundos eu tinha um copo d'água na mão, mano. Nossa, sozinho. Você é louco. Nossa, mas nem era folgada também, né? Meu Deus, tá vindo um cara pra cá. Total, minha picareta. Total, você tava falhando. Tô chegando. Com tá a picareta. Missão, espera total. Aí, espera aí. Aí, cheguei. Cadê? Buena. Vai, abre aqui. Vou abrir. Meu Deus, eu tô com 20 de... Meu Deus. Pronto. Vai, só volta. Vai. Aqui, o cara! O cara vai...
estrela no ovo! Não, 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 não. Nossa, já cheguei. Ah, meu Deus, ele vai destruir. Você deu repulsão pra ele. Ah, não, tá tampado já. Ah, mas ele vai destruir, tem um cara ali, tem um cara ali. Pera, calma, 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 Bibi. Calma, calma, calma. Meu Deus, meu Deus. O cara é isso! Nossa, matei! Nossa, mais um ele quebrava. Nossa, meu Tobias chegou. Mais um ele quebrava, Bibi. Ah, não. Nossa, meu Tobias. Ah, o Tobias também ficou aonde agora? Meu Deus, voou pros espaços. Cê é entendeu? Louco. Space, espaço. Então o cara vindo por trás, Bibi. Cadê? Não, relaxa, relaxa. Nem tô vendo, né? Nem tô vendo não ele, né? Calma. Nem tô vendo calma, não. Calma que eu vou fazer aquele peitoral. O cara pensa que eu nem tô vendo ele. Tá vendo ele? Tô vendo, aqui, ó. Suave. Mano, o cara... É... O cara não. O nosso Jimmy tá muito ruim, velho. Ah, nosso Jimmy não tá dando certo. Não, isso aí, Bibi. Eu já tô começando a ficar com raiva desse. O cara não tá fazendo nada. Você acha justo isso? Falou. Matou ele? Matei. Buena! Ele nem me viu e tem o cara vindo na ponte aqui, Bibi. Num ferro, total. É sério? Total, tô descendo. Vem? Tô aqui, mano. Aqui, ó. Ah, cara, filha da mãe. Vem? Ele acha que vai conseguir isso, que é o pior. Tu vai quebrar isso aí? Quebra e eu coloco de novo. Não tem problema. Pronto. Vou colocar aqui. Aí, ó. Sou. Boa, Total Craft! Ó, Total Craft morreram já. Adeus. Pronto, já Bibi, coloquei um obsidian. Eu sou um mito nesse joguinho. Ah, você é um chamito, velho. Nossa, você é um chamito. Ó, já jogou Transformice? Esse? Não. Ah, sério? Eu já ouvi falar, mas não joguei, não. Não cheguei a jogar. Nossa, já foi bem. Mas o cara ali, Bibi! Bibi! Tá vendo ali? Sim, tô vendo. Aí, então. Relaxa, quebrar ele não vai quebrar. Não, é... Total, ele vai quebrar sim, Total. Eu tô Total, vendo. Ele vai quebrar sim, mano. Não vai não. Tchau. Nego já caiu cara. Com tudo, velho. Caiu de boca no Void. Boa, vamos boa. Lá, vamos fazer aquela espadinha de Dima. O cara vem na confiança, tá ligado? O ah, cara foi. Quebrava, vai, quebrava. Vai, é minha vez. Vai. Aí chega só dar um tapa só. Só vai um só, opa. Buena. Boa. Caraca, mano, já tô com um peitoral e uma espada, velho. Chora pra mim. Eu vou chamar neles lá, eu vou chamar neles. Mano, só sei de uma coisa, Total, ferrou um pouco, velho. Por quê? Porque o nosso cara, ele tá meio... Não sei o que ele tá fazendo não, velho, da vida. Vou chamar neles. Ah, é só 10 dimas. Pegar mais 5 dimas, então já vou upar nosso ouro. Porque o cara tá boiando, não tá fazendo nada. Ah, mano, você não fez isso, cara. Já foi melhor em Total Craft. Ah, já fui melhor mesmo, hein. Já, nossa. O cara tá indo pra aí. Fica aqui. Rapidão, ali, enquanto ó. Eu vou upar nosso bagulho de ouro. Fica ali fora. Pera aí. Buena, Craft. Meu Deus, tá vindo um cara. Pera aí. Cadê ele? Pera, ah, ele tá ali, ele tá ali. Bibi! Tô aqui. Vem lá, cheguei. Porque o nosso Jiminho não é muito cheguei. Bom, não. Nosso Jiminho não é muito bom, não, Bibizinha. Nossa, o nosso Jimmy é ruim pra caramba. Olha ele aqui. Nossa, se tivesse como eu pular, né? Nossa, eu... Tá vindo dois, Bibi! Tá vindo dois! Bibi! Sim, relaxa. Olha aqui relaxa. Em cima. Ah, mano, o cara tá de sacanagem com a minha face? Ah, mano... Ele vai querer cair de boca aqui no bagulho também? Ah, danada. Não tô entendendo. Vai tomar um tapa e vai cair no Void. Não é? Eu tô Total, com faz um favor. Os três estão vindo pra cá. Tá vindo um nego aqui, Total. Mano, mas os três estão vindo pra cá, Bibi. Ele vai cair de boca aqui, ó. Dá, vem, só vem. Ó o outro ali. Matei. Meu Deus, boa, Total. Ah, esse outro aí não é de nada não também. Meu Deus, vou ficar aqui sem o que é que eu tenho. Ai, morri. Um ângulo maior de visão. Bibi, eu morri. Calma, Total. Você já Bibi... renasceu. Aí, morreu. O nosso de mil foi bom agora, hein? Foi bom? Falo mesmo. E mitou. Já sei o que eu fazer, Total Craft. Tchau. Sabe o que eu fazer? Ai, mano, não adianta, velho. Vocês vêm pra cá. De novo, velho. Os caras tão vindo sempre aqui. Velho, eu vou na ilha deles. Não. Eu tava quebrando os blocos, velho. Cuidado. Era. Será que eu consigo pular ali? Eu sou bom no parkour. Ah! Sou. Devo sim. Mano, o cara tá vindo de novo, velho. Mano. Total, você cuida rapidão enquanto eu faço o arco e flecha. Óbvio. Vai Meu lá. Deus, sai. Ueba. Bibi. Ele vai matar. Bibi, ele vai matar e vai quebrar. Tô chegando.
Tá aqui. Você marcou tudo de, com Obsidian? Fica aí, fica aí, fica aí. Não, tô terminando, tô tentando pelo menos. Aí, eita, o cara tá se equipando. Ferrou! Ele tá esperando sair daqui, velho. Ô, maluco. Tá de sacanagem, né? Você não é nem doido de pular aqui. Eu vou ficar de olho aqui, Total. Nem é doido de pular aqui. Ele é louco, velho. Pula aí, parça. É que também ele tá pegando 10 ferros, já tá fazendo picareja vindo pra cá de boa. Né, os caras... Vamos no Red logo terminar tudo isso. É que eu acho que eles viram estratégia, hein? A nossa estratégia era a seguinte, Bibizinha. Era rushar sem dó. Ai, desceu, desceu! Ah, mas... Tá louco, irmão? Tá louco, irmão? Tá louco? Aí, ó. Comeu o cara na mão também, Bibi. Você acha, e você, né? Irmão, tá louco também? Pereira Funk. Ó a picareta de madeira, achando, tá achando? Total, você consegue dar conta por alguns segundos? Uhum. Tá, enquanto tá você respondeu, eu já peguei o bagulho aqui, velho. Calma. Bom, eles estão vindo mais não, Bibi. Tá, cuida um pouco aí. Já tô cuidando. Bom, deixa eu morrer que eu tô com pouca vida. Buena, buena. Vou fazer mais duas obsidian agora, velho. Mais duas obsidian. E boa. Aí, consegui. Tá, eu vou pegar iron aqui pra tentar fazer mais algumas coisas pra mim ficar meio fortinho. Tu não, né? Aí vai ser meio difícil, né, bebezinho? Boa. Meio difícil. Boa, aí não craft. Vai dar conta dos carinha. Craft sendo eficiente pro time, isso aí. Isso aí, mano. É. Sempre fui, né, bebê? Sempre. Sempre foi um grande amigo seu. Mas não sei mais se assim vai. Meu Deus, tá caindo meu chapéu, velho. Bibi. Tu tá tudo sem chapéu, velho. Você sabe que a força do chapéu é maior que eu, né? Não. Se óbvio, eu ficar sem, né, chapéu, Bibi? Eu posso morrer, velho. Ah, então coloque esse chapéu aí, Bibi. Já coloquei. Pra não ter problema. Ai, ai, ai. Bacana. Calma. Boa, Total. Já toma o tapa e dá tá de aqui. Boca no Void. Óbvio, né, Bibi? Tem que ser assim, né? Boa. Aí, boa. Boa, mais 20. Vai, mais 4 ferro. Mais 4 ferro, não, mais 4 ouro. Já tô embolando tudo aqui. Vai, mais 2. Vai! Vai, Pereira Detona Funk. Consegui. Total Craft. Oi. Mano, você não tem noção do que eu fiz agora. Ai, mano. Véio. Eu pensei que tava sem proteção, já ia quebrar o negócio deles. Ah, nem. Não tava não, hein. Ó. Bibi. Oi. Tinha um cara aqui, cadê ele? Não, tinha. Ah, não sei. Ah, ele tava vindo. Ah, ele tá vindo ali, ó. Fazendo um bolo. Mano, esse green tá vindo toda hora pra cá. Eles pensam que vai quebrar, arranjar alguma coisa aqui. Pronto. Já consegui quebrar tudo, só. Agora vai ser mais difícil eles quebrarem, porque eu já protegi de todos os lados. Tá. E Bibi! Ah, meu Deus! Meu Deus! Filho da mãe do caramba! Filho da mãe do caramba! Acabamos de perder uns 30 dimas. Nossa. Mas ele acha, né, Total? Ai, Bibi, ferrou. Ah, não, ai, parceiro, tá, não é difícil perceber que as mesmas mãos que te seguram são as mesmas que te soltam. Só é rock, hein, Bibi? Mas, mano, ele tava com picareta de pedra, a gente já botou até, tudo. Até rimou agora. É, mano. O negócio aqui é rimador. É, bagulho é pique rimador. Total, a gente precisa de 25 dimas, aí. Nossa, até tossi. O nego já tá com as manhas. 25 dimas? Já. Eu até tá morri já. Mano, eu já sei o que eu vou fazer, velho. Eu vou pro meio. Oi. Porque lá no meio é tipo 100, tá ligado? Ah, tá bom, tá bom. Olha outro cara aqui. Mano, ele tá achando que vai fazer o que com essa picareta dele? Ah, dá licença, cara. Essa picaretinha. Ah, já morre, então. Mano, ele vai matar a gente. Nossa, toma repulsão, total. Cara. Ele vai matar a gente, Total. Ele vai matar a gente, velho. Ele não toma repulsão. Ele matou os dois, Total. Ah, oxi. Matei na mão. Matei na mão. Mano, não tô acreditando nisso, que a gente acabou de morrer pro cara liso. Ele matou uns três, tá ligado? Matei ele na mão, não tem essa não. Calma. Ufa. Bibi. Oi. Os caras estão indo pelas costas, gente. Calma, a gente tá protegendo o ovo, isso é importante. A gente já upou nível 2 no nosso gerador. Isso boa. Também é importante. E eu sou bonita, isso também é importante. Eu sou linda. Maravilhoso. Caraca, eu preciso upar o bagulho de ouro, velho. Tem um cara aqui. Tem um cara aí? Ah, combei ele. Dá nem pro gosto da adrenalina de ter um cara aqui, velho. Dá nem pro cheiro. Dá nem pro cheiro, né? Dá nem pro gosto. Não é nem pro gosto. Vamos lá, ó. Só tem a gente e o Green, entendeu? O Green tá aqui? O Green tá aqui? Tá aqui. Opa, ô, galera. Green. Qual que é a intro do Green mesmo? É assim. E aí?
E é. Mas é bem isso, mano. Green Lantern. É bem isso, tipo, você apresenta. Você é todo animadão, sabe? E aí, galera, beleza? Lá. Aqui é o Total Craft. Aí o Green. Yeah. E aí, boas. Pois. Caraças. Caraças, Camilo. Camilos. Caraca, já tô botando obsidian em tudo aqui, velho. Quero ver quem vai quebrar esse baga... Mano, esses caras não cansam de vir pra cá, velho. Esses caras não cansam. Vocês não cansam de morrer, né? Não, cara, por favor, deixa o Jima pra mim. Os caras tá vindo aqui, pegando o Jima mesmo, tá ligado? Tipo, vai se ferrar, cara, mão, tu é meu, não é seu não, parceiro. Aí, ó, mata na mão. Oxi. Aí na mão. Já dá de boca no Void já. Na Nego mão. Tá achando que é quem aí? Parece a foto do Ken da Barbie, tá ligado? Ah, não. Meu Deus, esse calma. Eu, hein, vou matar aqui. Total, tô com 12 Jimas, não me deixe morrer. Beleza. Vai, fica Fueron aí, que eu vou fazer o seguinte. Meu Deus. Total. Cara, você não vai pular aqui, não. Você pensa que é assim, né, maluco? Nossa, o cara já caiu de boca no... Ele, não, tá, com, ele tá com bagulho de Jima, Total. Tá. Pelo amor de Deus, véi. Não deixa a gente morrer. Esse cara. Eu não morri pra esse cara. Matei. Na mão. Na mão. Eu perdi 12 Jimas, Total. Não, Bibi. Seguinte. Eu vou não, entupir... Você tem, a gente tem que pensar pro lado bom, Bibi. Da situação. A gente tá com ovo, pelo menos. É, a gente tá com ovo. Pensa assim. E eles estão atacando toda hora, então... Não, mas pensa assim, Total. A gente... Vamos fazer o seguinte. Eu vou lotar o Tobias de Iron. Fazer espada e armadura. E vou pro meio pegar aquele gerador lá de Jima. Com aquele gerador eu vou garantir uns 15, 10 Jimas. Aí eu vou chegar aqui, pegar nosso gerador e já fazer o quê? Já upar nosso bagulho de Jima pro nível 3. Não tá upado ainda. Não, toma tá aqui pro nível 5 2 Jimas. Só. Toma aqui. E os caras tão vindo pra cá. Bibi, os caras vão vir. Calma. Total, vou deixar dropado aqui no chão 5 dias, pera, tá bom? Pera, deixa eu pegar uma espada, pelo menos. Vai. Deixa guardado aqui. Esconde ele pra ninguém pegar. Agora nossa, lutar o Tobias de bagulho. Nossa, velho, tá ferrado, maluco. Tá pensando que você vai pelas costas? Tá pensando que é quem da Barbie? Né? Ah, mano, tá pensando que é quem, você tá pensando que eu sou... Tá pensando que eu sou um Batman? Tá pensando que eu tô de brinquedo, rapaz? Tô de brinquedo não, tô de brinquedão. Tô de brinquedo, cheat me, parça. Tô de brinquedão, morre aí. Ai, eu caí junto também. Você morreu? Ah, a vida, né? É, a vida é dessas, né? A vida é assim, é cheia dessas. Calma, deixa eu pensar o que eu vou fazer. Pensa, Bibi, pensa, moleque. Bibi, tem mais 5 diamantes aqui, pega aqui. Mais 5? Deixa lá, ó. Deixei do lado do gerador de Iron lá, ó. Hã? Deixei lá do lado do gerador de Iron. Por quê? Pra deixar escondido pro cara não pegar e fazer armadura pra ele. Mas isso não é assim? Ah, mano, quebraram a nossa ponte. Agora eu vou ter que pegar mais Iron pra poder fazer uma ponte por meio. Quem quebrou a nossa ponte? Provavelmente o cara do nosso time pra proteger a nossa ilha. Ah, não, esse de mim não tá de sacanagem, né, velho? Só tem 5 Dimas aqui, Total. E agora? Ué, você não botou mais 5? Botei 5 aí. Ah, tá. Eu tinha achado... Não, é que eu tinha achado. Você tinha achado, no caso, que eu tinha escondido. É, isso. Eu vou... Eu só vou fazer o seguinte, Bibi. Eu vou no meio e vou pegar mais Jima. Pra acelerar o processo. Mas primeiro você tem que cuidar daí, então. Total, faz o seguinte. Fiz bloco aqui. Fica cuidando enquanto eu vou pegar o Jima lá no meio, vai. Tá, então... Eu fiz armadura e espada. Sou até melhorzinho no PVP, né? Porque, né, sim. Bibi? Faz espada de pedra pra você garantir, mano. Se você fizer a espada de pedra, garante. Sim, eu vou fazer aqui. Calma. De... Vamos, time! Vamos, time! Seguinte. Golpen! Golpen! Eu não torço pra quem, na verdade eu nem jogo logo, galera. É porque um monte de gente fala isso. Meu Deus! O cara nem voou em cima de mim querendo me matar e caiu de boca no Void. CBLOL. Já viu o CBLOL? Tem um cara vindo full Iron aqui, Bibi. Tem mesmo? Tem. Ai, meu Deus. Vai, volta logo, parceiro! Volta! Parceiro, tô tentando communication, véi! Eles fecharam o caminho aqui, Total! Ele é muito burro, véi! Como que eu vou voltar agora? Nossa, mas é um idiota. Mas é um idiota mesmo. E agora? A gente vai perder com esse cara, que ele tá quebrando a ponte em vez de voltar pra salvar a nossa ilha. Relaxa, eu vou combar o cara aqui. Mano, o cara é muito burro, velho. Ele acha que eu vim pro meio pra quê, né, véi? Não. Ah, não. Mano, só podia ser gringo, né, velho? Só podia... Mano, brasileiro que é inteligente. Brasileiro move o mundo, velho. Né? Agora gringo consegue ferrar com a parada inteira, né, velho?
Gringo e é gringo, né? Não tem o que falar. Deve ser argentino. Certeza que é argentino. Argentino. Oh, brincadeira, brincadeira, brincadeira. É... Ai, meu Deus. Mano, o cara ferrou. Morri. Com o esquema. Morri. O cara tá quebrando nosso bagulho, né? Morri. Estão quebrando nosso bagulho, né? Não, ainda não. Estamos na ponte. Mano, já peguei 18 dimas, véi. Tá, é o seguinte, se esse cara não ajudar, ele tá full iron à toa, ferrou. Mano, vou voltar agora, aí, tô com 18 dimas. Aí, o cara caiu, ele matou um. Total. Boa. Oi. Você tem 7 dimas aí pra mim? Bi, então, tenho. Tem? Tenho. Boa. Preciso voltar e com esses 7 dimas eu vou conseguir upar nosso bagulho de dima, aí já era. Aí é full dima pra todo mundo. Ah, o cara aqui. Full iron, no não, caso, né? Não. Nossa, que susto. Meu Deus, que vamos mitar nessa partida, véi. Vamos mitar nessa partida, véi. Bora. Aqui, ó. Bibi, toma. Mano, eu tô até cuidando beleza, aqui. Beleza, toma. Beleza. Pega. Aqui os gimas. Mano, se esse cara pegou. Ele pegou. Ah, ele pegou, véi. Devolve. Devolve, parceiro. Devolve, parceiro. Eu só preciso de 7, mano. I need 7. I need 7 diamonds. To upgrade. Mano, que... Mano, eu vou... Meu Deus. É, nossa. Vai, aí, vai. Ah, mano, você não tá fazendo isso. Quebrei tá o nariz. Isso. Eu não... quebrei o nariz do meu cachorro, velho. Ah, não acredito, bebê. Mano, meu cachorro, velho. Mano. Nossa, tô muito triste agora, velho. Sai, desgracento! Sai! Tira a bunda daqui! Retardado mental, velho! Sai daqui! Sai daqui! Sai! Só um Dima! Um Dima! Graças a Deus! Agora você tira a bunda aqui, que eu pego você ficar se pegando o Dima aqui. Você vaza, filho da mãe. Vaza. Agora o Dima é meu. Você acha que ele fala em... Tá com meu nome. Sai! Mano, eu vou dar um tiro nesse Tinha que ser Juminator, né, velho? É um jumento mesmo. É o jumento. Jumento mesmo, né, velho? Meu Deus, velho. Ah, não ferra, cara. Não ferra com esse nome. Não força a barra, Adriano. Não força, velho. Então, aquela barra, né? Não força. A barrinha do cereal do ônibus. E vizinha, é o seguinte. Pronto. Consegui mais um. Já vou fazer espadinhas. Mano, o cara já tá até com arco encantado e a gente tá na bosta aqui, total. Ah, eu percebi, né? Mano, o cara é parceiro nosso. Gente boa esse cara. Sim. Tá vendo, gente? Peraí. A gente não vai vencer, sabe por quê? Por causa desse... Porque esse cara não sabe trabalhar em equipe. É, velho. Ô, galera. Tô triste, hein? Eu tô bem triste. Juminei. Mentira, a gente vai ganhar assim, não vamos, total? Óbvio. Óbvio, velho. Óbvio, mano, tem Bibi e Total Craft no time, você já sabe, né? Vitória na certa. Aqui, ó. Chambras no nome, né, galera? Chambras aqui, no nome, velho. Isso aí, velho. Ó, sem ideia. Aqui, ó. A gente já vem aqui, coloca, pega aqui uma espada, aí já ruxa com picareta de diamante também, que eles não estão vendo a gente. Então, ó, Bibi, vou fazer uma estratégia aqui e se der certo, é GG nós. Só vai, Craft. Eu tô indo. Só vai, Craft. Ah, o pior é que ele tá ali. Meu Deus, já tô full iron. Me ferra. Já tô full iron, galera. Caramba. Galera do bonde. Já tô full iron. Full iron. Eu tô top, mano. Ah, Bibi! Socorro. Que foi, o Craft? Eles estão vendo. Não dá, Bibi. Não dá, Bibi. Tem um cara full iron vindo pra cá. Calma, relaxa. Relaxa que é suave. Nossa, um arco e flecha dele tirou 5 corações. Claro, tá pelado. Meu Deus. Total. Ai, ferrou, Bibi, eles estão vindo pra cá, Bibi. Calma, relaxa. Mano, vamos tacar eles pra fora, velho, sem ideia. Ai, me matou. Não tem como. Meu Deus, taca o cap. Vai, taca pra fora. Taquei, já era. Vai pra fora. Taca pra fora, GG. Vai, Bibi. Taca pra fora. Vai, Juminator. Meu Deus, ele não toma a repulsão, velho. Ele não toma a repulsão. Ele não morreu. Eu não consegui dar um hit, velho. Ele não consegue me dar um hit, velho. Olha isso. Mano. Ai, tomei hit agora. Tomei hit pra caçamba agora, velho. Não, me mata. Meu Deus, ele matou. Ah, já era as cap dele. Filha da mãe,
filho da mãe, você não vai fazer isso não, parceiro. Parceiro, você não vai fazer isso não. Sai, Bibi, deixa eu jogar ele pra fora. Sai, Bibi, relaxa. Meu Deus, tem 30 nego aqui do outro time. Ó, oh, tô tentando quebrar ali. Ó, tô quebrando. Vou matar um. Tá aqui um. Tem outro aí, Bibi. Meu Deus. Meu Deus, vou morrer. Já morri. Bibi, ele tá quebrando. Bibi, eu não tô aguentando. Tá pra fora. Vou tacar. Foi. Adeus. Meu Deus. Meu coração. Já tava sem respirar aqui, Bibi. Nós não podemos perder essa, Bibi. Não, a gente não vai perder essa. Depois dessa jogada, a gente não vai perder. Calma. É o seguinte, Bibi. Velho. Eu vou que nem um doido agora, só porque eles rusharam. Eles perderam, a gente conseguiu acabar com uma capiroto e dois full iron. Isso, Bibi. Você tem noção disso? É o seguinte, mano, esses caras tão muito ferrados e tá vindo outro pra cá, Bibi. Calma, que meu coração precisa respirar um pouco. Muita calma nessa hora, calma. Nossa, senão eu infarto, juro, mano. Eu tenho um infarto aqui. Vou ter um infarto jogando esse jogo. Imagina, parece jornal assim, mina. Aqui, tem um cara. Tô vendo ele aqui. Ai, seu lixo. Você quer vir pra cá? Só vem que eu vou te matar. É, parceiro. Você acha que é quem? Ah, mentira que ele me derrubou. Ele matou? Mas ele vai morrer. Matei, calma. Boa. Tem mais alguém aqui? O cara jogou 7 diamantes aqui. Beleza. Mais um. Boa. Já vou fazer mais 3 obsidian pra gente. Eu fiz muita... É, picareta aqui, sem querer. Eu percebi, mano, tem umas picaretas dropadas aqui no chão. Falei, epa, chuva de picareta. Opa, foi sem querer. É que lagoa, sabe? Ah, tem um cara aqui. Nossa, cara, eu nem vi esse cara aqui, velho. Eu não tinha visto. Nossa, eu não tinha visto esse desgraçado, velho. Nossa. Meu Deus. Nossa. Tá vindo outro. Total, ferrou, mano. Eu tô com um coração e meio. Pega. Pegou? Deixa eu fazer comida. Tá vindo outro aqui, Bibi. Ai, eu não gosto disso, cara. E ele tá com picareta aí. Calma, deixa eu recuperar aqui. Ah, o cara tá fuera do nosso time, calma. Pula, seu lixo. Vai ajudar o Juminator. Seu lixo, pula, lixo. Vai, Juminator. Mano, pula, Juminator lixo. É um nome sensacional, né, velho? Mano. Calma. Eu vou te matar. Bibi. Ah. É o seguinte. Sobe lá em cima e derruba esse cara aqui. Pode subir, sobe. Vou lá no gerador. Então vai. Caraca. Vai. Pula, só quero ver se eu pular aqui. Se eu conseguir mais 6 dimas, eu consigo o pau de ouro. Aí já era. Matei. Aí já era, total. Mais 4 dimas eu upo de ouro. Matar outro cara. Aí é GG. Vai, beleza. Mais 2 dimas. Bibi, vou fazer o seguinte, então. Vou fazer mais. Nossa, mano, é tanta estratégia que eu tenho aqui, mas não tô usando nenhuma. Pô, moleque. Total, vou upar o nosso bagulho de ouro e agora vai ser produção. Fica aí rapidão. Eu já volto. Meu Deus. Calma. Já volto, Bibi. Aí aonde? Lá no ovo? Eu vou lá no meio. Tá, pera. Tá, não tem ninguém aqui. Bibi, olha o cara aqui. Tem ninguém aqui. Aqui, na ponte. Tô indo. Ah, beleza. Esse é o lixo. Ah, morri. Morreu mesmo? Eu queria derrubar ele. Quebrando um bloco, mas não deu certo. Que? Vivi, ele tá ali. Boa, tô Vivi. Colocando cada vez mais. Que ele tá no nosso gerador de Dilma pegando coisa, véi? Você tá louco, moleque? Você tá louco? Você tá louco? Fumado, véi? Moleque louco. Nossa. Tá fumado. Ó, o cara vindo outro aqui por cima. Ah, velho, ou não. Ah, mano, esses caras tão muito chato, velho. Chato é apelido pra esses caras, velho. Nossa, velho. Desce. Só Vai. Desce. Encosta o dedo aqui, velho. Só mano, encosta. Mano, só pisa o pé aqui. Não, encosta a busanfa gorda aqui, vai. É, vai. Só. Meu Bibi, Deus, cara chato. Bibi, desce aqui. Bibi, vem pra cá. Bibi. Vem aqui. Aqui. Vou morrer. Nossa, matou.
Já toma essa do craft. Já toma, né? Uns 3 de hit a mais. Ah, mano. Mano, você acha que eu não tô te vendo aí em cima? Você acha? Você acha mesmo? Craft. Aí. Ah. Tá tudo para o nível máximo, véi. Caraca, hoje eu tô com um bando. Não, faz isso, retardado. Como você acha que a gente vai matar ele? De jogar pra fora. Mano, esse cara é muito retardado. Ah, meu Deus. Galera, se a gente perder... É por causa desse Jimmy aqui, velho. O cara acha que a gente... Nossa, mano. Mano, ele não sabe fazer Jimmy, não. Ele não sabe fazer Jimmy. A gente precisa começar a atacar, total. A gente não tá dando nem trabalho pros caras. Não, é. A gente tá deixando ele ficar full iron. Vai ficar assim sempre. Vi, eu acho que se eu ficar full iron, eu acho que a gente consegue matar ele. Calma. Mas sim, vai ser meio difícil. Porque precisa... Já upou level 3? Pronto, pelo menos a gente fez a caixa toda, ó. A primeira mano, caixa. Mano, por que você tá fazendo isso, não cara? Não começa a quebrar? Mano, porque eu vou quebrar não, esse não negócio. Não faz isso. Só o cara vai ficar puto, ele vai começar a reconstruir mais tempo perdido. Ah, véi. Não, véi. Total, tô terminando, véi. Mano, você tá maluco? Você tá fazendo proteção aqui pra os caras cair. Para de ser retardado, seu... Nossa senhora. Fala nada, Bibi. Fala nego nada, é trouxa ou não é, total? É, não, é trouxa. Aqui, ó, pronto. Tô fazendo... Total, seguinte, mano. Eu vou atacar. Ah, beleza, vai lá. Quase matou, enquanto eu véio. Quebro isso aqui... Pelo amor de Deus, velho. Bora, time! Vi, eu tô achando que tem um cara por trás. Boa. Pera aí, vou passar aqui, total. Não, velho, esse cara tá... Tá doido? Tá, fazer isso. Tá doido, cachoeira? Ah, você é louco, cachoeira? Tô te entendendo. Tô te entendendo. Bibi. Ah, não. Pensei que tinha, mas não tem não. Fiz picareta, espada e um full set. Agora eu vou pegar bloco e comida. E aí é GG, mano. GG cangaro. Esse cara tá louco, velho. Ele morreu com full dimas. Ele me deu 11 dimas. Primeira vez que ele tá ajudando. Tá percebendo Amém. Que você faz cagada no time? Percebeu que você tá fazendo cagada agora? É, tá percebendo pelo jeito. É. Dá bem, né? Dá bem agora. Dá bem, né? Pelo menos assim dá pra gente ganhar alguma coisa, essa bagaça. Né? Beleza, Bibi. 10 diamantes. Preciso de um dima. Toma. Peguei um, hein? Buena. Eu adorei jogar com vocês, mas tenho que ir. Ah, ele é português! Ah, filha da mãe. Adorei jogar com vocês. E ainda vai largar a gente. Não, é melhor porque ele tá parecendo um cone aqui, velho. Pode ir. Não, pode. Não é cone, porque cone às vezes ajuda na rua e tal. Então. Imagina eu descobrir que foi inscrito depois. Se for inscrito, cara. Foi um cara muito prestativo. É, com certeza. Eu acho que não é inscrito, não, porque. Não é inscrito, se fosse inscrito, fala, total, Bibi, amo vocês, pá. É, pá. Mas nem isso, é. Mas beleza. Beleza, cara, muito obrigado. Adoramos jogar com você também. É, sim. Por que ele não saiu, né? Ah, ele colocou em português. Pronto, ele não conhece. Finge que a gente é gringo, velho. Ó, não, hein. Não. Coloca em gringo mesmo. Só pro cara não. O cara. Ô, filha da mãe, você acha quem pra matar o Juminator? Meu Deus, ele vai matar, total. Total, ele vai matar. Relaxa. Matei ele. Matamos, GG, cangaro, velho. Matei na picareta. Que isso? Ô, oh, eita. Nossa, já ia esquecendo, Bibi. Que? É o seguinte. O negócio agora vai ficar doido. Total, vamos fazer o seguinte agora? Oi. Vamos... Ah. Meu Deus, só tem um cara do Green, véi. É a nossa chance. É a nossa chance. E ele tá... E ele foi esse que morreu. Foi esse que morreu? Sim. Já então era, então. Quer dizer que... Mano, já era, então. Ganhamos, galera, ganhamos. Tô fazendo maçã agora, tô indo pra lá. Você já era. Tô indo pra lá agora, total. Não, fiz 15 maçãs. Eu... Só vem, você me acompanha nessa batalha? Nessa batalha. Disfarça. Vamos lá, deixa eu fazer bloco. Beleza, ô Bibi, é o seguinte. Ah. Tu espera eu fazer flecha? Não. Porque... Nossa. Brinks! Então vai só. Luz. Beleza, achei. Pera aí, Bibi. Mano, o cara não tá com flash, não tá com nada. Não, esse cara aí é um... bostinho. Não fala assim dele, velho. Eu queria uma amizade, velho.
35 minutos quase de vídeo. Ufa, uma live, galera. Fazer live não. Uma live. Eu vou fazer um flash, assim. Conseguir flash, gente. Nossa, tô roubando tudo que eu preciso. Ah, sai. 40 flechas só, credo. Não vai dar nem. Vai dar nem pro peido. GG. GG? Ah, não. Não. Eita. Caraca, eu só voltei de matar GG. Um cara, então. GG. Dois caras. GG. Que tão sem ovo. Bibi. Seguinte, não vai pro meio. Não vai. Não, agora é atacar só. Não vai. Os caras devem estar de capiroto, porque eles estão aí desde da época da... Da batata. Da batata. Sim, eles devem estar mais fortes que... Não sei o que lá. Que... João Kleber da Batata. Sim. Meu Deus, eles nem estão no planeta, não. Eles não estão na ilha dele, total. Estão sim. Tô falando caquinha aqui. Nossa, mitei. Meu Deus, que flechada mítica. Nossa senhora. Matei um do Blue. Matou? Matei. Sabe, mano, então. Deu uma flechada muito mítica. Sabe então, sabe por quê? Porque eu acabei de matar o segundo moleque e ganhamos. Chupa, sociedade! Mano, Bibi, é o seguinte. Se eles não deixarem o like, velho... Teu velho... Mano, vocês têm noção quantas vezes a gente defendeu o nosso ovo, velho? A gente me... E a gente, tipo... Todo mundo tinha 4 pessoas no time, a gente tinha... 1 e 25. 2 e 25. 2 e 25. Caraca, foi da hora, hein? O Mone pode ser considerado, né, Bibi? Foi top. Mas foi, enfim, top, velho, deixa o like, porque a flechada que eu dei, velho, foi muito mítica. Vocês não viram, mas, mano, foi muito foda. Parabéns, Total, parabéns, Total. Palmas. Galera, sabe, além do like, sabe o que merece? O canal Total vai estar na descrição, então se inscrevam lá, acompanhem os vídeos que são muito férias, beleza? E eu, cara, eu e o Total, a gente tá se ajudando, tipo, eu tô ajudando ele em algumas coisas do canal e tal, então eu tô tentando ajudar ele a crescer com o canal, não tipo divulgando pra vocês, mas tipo, em questão de qualidade, ajudar ele com as melhoras dos vídeos dele, cada vez mais, aí, entendeu? Galera. Então é isso, galera, muito obrigado a todo mundo que assistiu, deixa o like favorito, inscreva no canal do Total que vai estar na descrição, sigam em todas as redes sociais, Bibi e Tato, de qualquer forma tá todas elas na descrição, mano, me sigam no Snapchat, Twitter, principalmente, que lá eu passo o dia inteiro conversando com vocês. Snapchat, cara, vocês veem o meu dia a dia. Mano, muito fera. E temos vídeo todos os dias, 14 e 18 horas no canal. É isso aí, um beijão pra vocês e... Falou!